Iluminados e iluminadas, meu nome é João Américo e hoje eu vou falar de um caso muito recorrente no meu dia a dia de fotógrafo. Quando eu estou tratando as minhas fotos, muitas vezes eu quero enviar duas versões de uma mesma foto para minha cliente. Digamos, eu gostei de uma versão colorida que eu estou fazendo, mas eu falo, nossa, essa foto também ficaria muito bem em preto e branco. E eu quero deixar para ela escolher se ela vai querer essa versão em preto e branco ou colorida. Como que eu faço isso? Eu utilizo as cópias virtuais. Olha aqui. Bom, então aqui no programa estou tratando esse ensaio e eu gostei bastante dessa foto e acho que ela vai ficar muito bem em preto e branco. Vou pressionar as teclas Ctrl e aspas ou clicar com o botão direito aqui, criar cópias virtuais, cópia virtual. Ou seja, eu fiz como se fosse uma duplicata daquele arquivo de tratamento, só que eu posso ajustá-lo independentemente. E eu gostei bastante desse tratamento de preto e branco. Eu vou copiar essa informação. Pode ser copiando, clicando aqui no botão copiar, ou Ctrl Shift C, que eu abro aqui esse painel. Deixa eu marcar tudo menos o cortar. Copiei. E tem outra foto também do ensaio que eu também gostei e gostaria de vê-la como que fica em preto e branco. Command aspas ou Ctrl aspas se você tiver no Windows e Ctrl Shift V para colar aquelas informações daquela outra foto. Ou simplesmente eu posso vir aqui e trabalhar no preto e branco para essa foto. Porque aqui a Então eu vou ter versões diferentes de cada foto, né? Para que o meu cliente possa escolher de acordo com o gosto dele, se ele vai querer aquela foto no preto e branco, se ele vai querer a foto no colorido ou em outra versão que você fizer. Gostaram? Vocês também usam cópias virtuais? Deixe suas dicas, comentários, sugestões aqui que a gente vai respondendo, beleza? Meu nome é João Américo, um grande abraço a vocês e até a próxima!